Olá, tudo bem? Você acompanha a programação especial da TV UFG pelo Facebook. Estamos direto do Espaço das Profissões, no Centro de Cultura e Eventos da UFG. Sou Marcelo Augusto, estudante de jornalismo. Estou aqui com o Carlos Henrique, que é estudante de Geografia e um dos coordenadores do projeto do Planetário Móvel. Tudo bem? Boa tarde, Marcelo. Tudo bem? Para começar a nossa conversa, eu queria perguntar de onde surgiu essa ideia de fazer um Planetário Móvel? Então, é, a questão do planetário móvel veio de um projeto relacionado com o planetário fixo, que também faz parte do Instituto de Estudos Socioambientais, da, da UFG. E a partir desse projeto, junto com o CNPq, veio a ideia de fazer um planetário móvel para levar esse planetário, é, Marcelo, para regiões que não possuem ou não têm condições de ir até o planetário fixo que se localiza próximo ao Mutirama. E por que trazer o Planetário Móvel para eventos assim como o Espaço das Profissões? Então, o Espaço das Profissões também é um espaço de, de integração de muitos alunos que estão por vir ou alunos que estão aqui na UFG. Então, é de extrema importância o, o Planetário aparecer aqui, como também representação do nosso Planetário fixo, né? E também atender grande contingente de pessoas, entre eles alunos de escolas estaduais, alunos da, da rede privada, o máximo de pessoas que conseguimos atender. E assim trazer uma experiência super maneira e super legal através da projeção em Fudome que temos ali no centro de eventos. É, para encerrar, é, você disse que a verba foi uma coisa muito importante para é, começar esse projeto. Né? No momento atual que nós estamos vivendo, você acha que projetos do futuro como esse podem ser prejudicados? Sim, obviamente podem ser prejudicados. Eu acho que a gente está em um, em um momento delicado tanto para a UFG tanto para esses projetos de extensão que tanto atende um grande contingente de pessoas aqui, né? é, A gente tem um projeto que eu também participo que é o cursinho da UFG que atendemos 300 alunos de comunidade carente. Então a gente dá disponibilidade para aqueles alunos conteúdo e todas as ferramentas possíveis para tentar fazer com que esses alunos ingressam aqui também como alunos e estudantes da, dos cursos de graduação da UFG. Obrigado, Carlos, pela sua participação. Eu agradeço bastante, Marcelo. É, fica por aqui nossa programação, mas continue nos acompanhando. Até mais.